Luz, câmera, ação! E um, dois, três e... Chuveiro, chuveiro, não faz isso comigo. Chuveiro, chuveiro, eu sou o seu amigo. E lave atrás das orelhas e lave bem esse pé. Lave também a poupança, porquinho você não é. Chuveiro, chuveiro, não faz isso comigo. Chuveiro, chuveiro, eu sou o seu amigo. E lave atrás das orelhas. Au! Nossa, que aconteceu com você, hein? Eu bati a cabeça. Senhora. Bati. Bati foi muito, foi demais. E eu vou salvar o mundo! Tá. Tá bom, vou salvar o mundo. Só que no, na música do chuveiro. Solta a música! Chuveiro, chuveiro, não faz isso comigo. Au! Ixi, já machucou de novo. Tá, vamos continuar. Chuveiro, chuveiro, não faz isso comigo. Chuveiro, chuveiro, eu sou o seu amigo. E lave atrás das orelhas, e lave bem esse pé. Lave também a poupança. Lave também a poupança, porquinho você não é. Chuveiro, chuveiro, não faz isso comigo. Agora eu vou chamar o lagartixo pra cantar, tá bom? Tá bom. Olha que tapete mais fofo. Tá, vou chamar. Chama logo! Não, você disse que foi você que vai chamar. Ah, é. Dá um pause. Dá um pause aí, então. Oi, gente, voltei. O menino gato tinha falado, né, que era pra eu cantar aqui, né, a música do chuveiro, voltei. Tá bom, Corujito, então vamos cantar. Vai, fala logo. Fala o quê? Luz, câmera, ah tá. Luz, câmera, ação. E chuveiro, chuveiro, não faz isso comigo. Chuveiro, chuveiro. Ah! Até interromper minha música. Não, eu queria só te falar que o menino gato cantou que nem uma menininha, sabia? Eita, desmaiou. Então, vamos chamar o lagartixo. Eu fiquei sabendo que a corujita desmaiou, foi verdade? Foi. Foi sim. Au. É, lagartixo. Todo mundo tá caindo hoje. É verdade. É, mas foi verdade, a corujita desmaiou? Aham, tô meio indecisa. Olha aqui minha sobrancelha, ó. Então você me chamou pra cantar no lugar dela. Aham. Tá bom. Vai, fala aí. Fala o quê? Luz, câmera. Luz, câmera, ação. Chuveiro, chuveiro, não faz isso comigo. Chuveiro, chuveiro, eu sou o teu amigo. E lave atrás das orelhas, e lave também esse pé. Lave também a poupança, porquinho você não é. Não é, não, não. Não é, não, não. Não é, não, não. Não é, não, não. Gostaram? Agora vai chamar os três cantores, a corujita, o menino gato e o lagartixo. Já pode ficar sentadinho aí. Dá um pause. Então. Tá, olha só.
Eu escolhi um dos três cantores que cantou melhor. Tá bom. Será que é o menino gato? Será que é a corujita? Será que é o lagartixo? Nossa, qual será? Ixi! Já sei. Qual dos dois assustarem com um monstro? Qual dos três assustarem com um monstro vai ser o perdedor, tá bom? Tá. Gente, eu vou tentar assustar ele. Vamos lá. Um, dois, três. Peraí. Acho que eu vou precisar. O lagartixo que assustou. Então perdeu o lagartixo. Ah, não. Vamos lá, gente. Agora eu vou assustar isso com esse sapo. Olha só. Esse sapo aqui. Vou assustar isso com esse sapo. Vamos lá. Não, não é não. É de borracha, é brinquedo. Viu? Ah, que susto. Eu até desmaiei. Ah, não, brincadeira. Agora eu vou dar um pause pra me mostrar. Sou eu, a mais nova inspiração de todo o universo. Sou eu sim, tá? Eu estou gravando, eu estou me mostrando, eu estou me gravando. Estou me mostrando. Olha só, eu assustei os três de uma vez na hora que eu fiz o do rinoceronte. É porque grudou assim no pescoço do lagartixo, aí ele gritou, aí os dois pensou que era uma cobra e tinha me falado. Mas aí, enfim, olha só, pessoal, eu vou mostrar uma pista de carrinho. Tá, vou falando. Olha só, pessoal, eu fiz uma pista de carrinho pro meu irmão, ele gostou bastante. Aqui, e eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Espera aí só um minutinho que eu vou dar um pause. Olha só, gente, essa é a pista do meu irmão, ó, que eu fiz pra ele. Aí, só que isso daqui tá grudado, tá, gente? Ó, aqui é um túnel, olha lá. Um túnel e tem outro carrinho. Esse daqui é o Piuí, choque, igual ele fala. Aqui, ó. Muito legal. Aqui, gente, é um tapete que eu deixo os brinquedos, essas coisas. Corujita, lagartixa, menino gato. É, né? Você fica deixando a gente aqui. Mas até que esse tapete é fofinho. Verdade. Concordo. Olha só, gente. Quando eu deixo esse sapo aqui, faço assim, parece que é um sapo de verdade. Mas é de borracha. Tá, enfim. Aí eu deixo todos esses animais, monstro. Ai, gente, eu vou mostrar uma coisa pra vocês. Esse aqui é um fantasma nuvenzinha. E esse daqui é um monstro. Só que falta o outro. Meu pai ainda vai comprar. Então, tchau, gente. Tchau. Tchau. Te vejo no próximo vídeo. Ah, não, deixa eu mostrar só mais umas feiuras minhas. Voltei, gente, eu vou mostrar mais umas feiuras minhas. Tá bom, vou deixar bem aqui, aí vocês vão ver. Fazendo muitas feiuras, não, já sei. Vou deixar bem aqui, olha as feiuras. Ai.
Vocês têm gosto de salamandra, sei lá o quê. Eu vou provar mais um pouquinho. Então, essas foram todas as brincadeiras de hoje. Tchau, tchau.